uma alegria poder celebrar no dia de hoje nosso primeiro ano como comunidade. Hoje nós tivemos os novos membros se vinculando à nossa comunidade e aqueles que se vincularam ano passado na nossa missa de instituição puderam então fazer a sua renovação, renovaram os seus votos por mais um ano. Tivemos, óbvio, algumas pessoas que não fizeram esta renovação, mas mesmo assim o nosso coração se alegra, o nosso coração se enche da glória de Deus, porque até essas pessoas que não se vincularam ainda assim fazem parte dos nossos ministérios, fazem parte da nossa comunidade atuando, ou como amigos da obra, ou propriamente como ministeriados, né, na música, na intercessão, em várias áreas. Deus nos convida cada dia mais a viver os conselhos evangélicos dele. E dispondo da nossa vida, a gente cada vez mais tem esse desejo, o coração ardente por realmente se entregar, entregar a nossa vida, entregar tudo o que a gente tem. E é muito bom poder celebrar, poder partilhar de todo esse momento com todos os membros da nossa comunidade, com todos aqueles que se sentem atraídos pelo nosso carisma, com muitos amigos, muitas pessoas que nos ajudam até mesmo na caminhada, com os nossos padres, o próprio bispo. É maravilhoso poder mais esse momento estar realizando, concretizando realmente as promessas de Deus para a nossa vida. Teu cheiro, ser consagrado para nós é realmente entregar tudo para Deus. É uma alegria muito grande poder celebrar com o nosso bispo regional, Dom Devair, a renovação da nossa entrega de vida. É uma alegria sermos consagrados, eu e a Letícia, nossa cofundadora, já somos consagrados definitivamente. E hoje nós tivemos os primeiros vínculos de 19 vocacionados, que agora são discípulos, e a renovação por mais um ano de 32 discípulos. E tivemos também, com muita alegria, 3 vocacionadas mirins que também se propuseram espontaneamente, com o aval dos seus pais, a começarem a caminhar conosco, né? Ainda não foi uma consagração, uma vinculação, mas fazem parte também da nossa comunidade, a comunidade de Aliança Cristo Libertador. Sabes também que o meu choro é sincero, porém não tenho nada a oferecer, meu Senhor, mas te dou a minha vida, é tudo que tenho, recebe o meu nada, refaz a morada, habita em mim, me pega em teu corpo. Se você quer fazer parte da nossa comunidade, acesse o nosso site cristolibertador.com, vai ter uma abinha lá onde tem o nosso caminho formativo, o que você precisa fazer para ser um consagrado da nossa comunidade, os dias em que nós nos reunimos, tem os endereços da nossa sede, da nossa capela Santa Luzia. Então venha fazer parte conosco, porque o mundo precisa de pessoas que desejem levar a libertação do Cristo com as suas vidas, com o seu testemunho. Se você sente vontade de se consagrar, de dar vida pelo Evangelho, venha nos conhecer, tá bom? Seja conosco, então, parte deste grande plano de libertação para toda a humanidade. Um beijo, fiquem com Deus. Teu cheiro.